Fala pessoal, beleza? Aqui que tá falando é Victor e hoje, pessoal, vou trazer aqui pra vocês o unboxing do SSD novo que eu comprei pro meu computador, certo? Eu tô montando um computador novo e vai vir uma série de unboxing e reviews aí no canal. E esse é um deles, beleza? Aqui eu comprei da China, do AliExpress, e chegou hoje e a gente vai abrir aqui com vocês. Só demorou mais ou menos uns 25 dias para chegar. É um SSD de 720 GB. 720 GB da King Spec. A caixa bem bonitinha. Aqui. Eu também comprei outro SSD, um SSD M2 de 128 GB que tá para chegar. E esse aqui vai ser para guardar mais os jogos, as coisas normais. E o M2 vai ser para o sistema operacional e alguns programas. Então, tirei aqui, dentro não vem mais nada. E aqui tá o bicho, né? Bem pequenininho, não é pesado, mas bem bonito. Parece que é um alumínio bem leve. E aqui tá o bichão de 720 GB. Para quem não sabe, o SSD tem uma leitura e escrita muito mais rápido do que um HD convencional. Só que é um pouquinho mais caro, mas nesse caso aqui, esse de 720 GB eu comprei pelo valor de um HD de 1 TB. Que aqui é a entrada SATA e a de energia e a SATA. Bem legal aqui, 720 GB. E algumas informações, né? Não tem nada demais aqui, é bem simples e não vem mais nada também. É apenas o SSD. Tem a gravura aqui da logo da marca. E é só isso. Quando o computador estiver montado, a gente vai testar para ver a leitura e escrita desse meninão aqui. Beleza, galera? Então, se inscreve aí no canal. Deixa seu like. Quem tiver interesse de adquirir um desse também, comenta aí que eu vou deixar o link nos comentários na loja que eu comprei. E se inscreva no canal, deixa seu like aí, comenta o que você gostou, o que você não gostou. Façam perguntas, seja sobre o canal, seja sobre o componente. E é isso. Valeu, falou e valeu, falou e tchau.